Operação Lava Jato, de 2014 a 2018. Sérgio Moro contrariou a lei, grampeou e divulgou ligação telefônica entre a então presidenta Dilma e o ex-presidente Lula, inclusive após o término do prazo determinado por ele mesmo para a gravação. Em nova delação premiada, Moro colocou o doleiro Alberto Youssef em liberdade mais uma vez. O doleiro, condenado a 122 anos de prisão, está na rua. O ex-juiz também sugeriu ao Ministério Público Federal trocar a ordem de fases da Lava Jato, cobrou a realização de novas operações, deu conselhos à acusação, acusou a defesa do ex-presidente Lula, indicou testemunhas que ainda nem tinham feito contato com o Ministério Público, antecipou aos procuradores ao menos uma decisão judicial e cerceou as investigações contra o ex-presidente Fernando Henrique. Dias atuais. Após influir diretamente no resultado das eleições presidenciais de 2018, uma vez que todas as pesquisas eleitorais indicavam que Lula seria eleito presidente, Moro se tornou ministro da Justiça no governo Bolsonaro. Eleito com a ajuda dos atos ilegais do juiz. E agora? Com a Lava Jato acuada pelo escândalo das mensagens, a juíza que substituiu Moro ainda tentou transferir Lula para um presídio comum em São Paulo, ignorando o fato de que ele é um ex-presidente com direito à sala de Estado Maior e com claro objetivo de isolar o ex-presidente. A cada dia, a farsa da Lava Jato fica mais evidente.